pedindo o teu lacinho, tá certo? Que eu voltarei com outro vídeo te ensinando a fazer este lacinho estilo princesa, passo a passo, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado mesmo deste lacinho. Ele é uma demonstração, criatividade do canal Em Pó da Arte, certo? E eu fiz ele e tô mostrando só ele feito para vocês verem como foi que ficou, né? Eu achei lindinho, amei, ficou perfeito, né? Não ficou fofinho porque ele não tem esponja, mas ele ficou perfeito, ficou lindo, tá bom? Ó, vou mostrar um pouquinho ele todinho. Ele tem, ó, no lacinho em cima, três florzinhas, e aqui, ó, tem esse birimbelo, né? Que muita pessoa chama é de rabinhos, e eu tô chamando é de birimbelos. Tem esses dois, é, birimbelozinho embaixo, na rabeira do laço, né? Você pode estar, né, aprendendo a fazer esse lacinho. Depois que vocês pedirem ele, aí eu voltarei com um outro vídeo te ensinando a fazer ele. Hoje só tô te mostrando ele, como é o estilo. O estilo desse lacinho aqui é bem, pra mim é bem bonitinho, né? É bem legalzinho. É bem fácil de aprender, meninas. Vocês não vão ter dificuldade. Por quê? Porque ele só traz, ó, bico, pérola número 6, pérola número 4, é linha nylon 0,30, agulha, tesoura e a tua criatividade. Você pode botar a pérola que você quiser. Coloquei a branca porque dá certo com o branco e o dourado, mas se você tiver aí outra cor de pérola e quer aprender a fazer esse lacinho, mas não sabe, eu vou te ensinar, é só você pedir, tá certo, menina? Deixe like, certo? Muito obrigada por a paciência e a fidelidade de cada um de vocês que tem se inscrito no canal Em Pó da Arte, tá bom? Obrigado mesmo.